Enche, meu Pai, tanto poder, meu Pai, tanta glória. Ai, meu Deus, meu Pai, estai. Oh, Senhor, meu Deus, meu Pai, eu creio, meu Deus, meu Pai. Aleluia, meu Deus, meu Pai, que as mãos do Senhor já se encontra. Ai, meu Deus, meu Pai, expandida. Meu Deus, meu Pai, chame a tua igreja sobre, meu Pai, a nossa vida. Meu Deus, meu Pai, repreenda, meu Pai, e queima tanto que não presta, tanto, meu Deus, meu Pai, que não é, tanto, meu Pai, que não provém. Ai, meu Deus, meu Pai do Senhor, Jesus Cristo, paralisa, e quero o poder de Deus, diga amém. Amém. E quero o poder de Deus, diga aleluia. Aleluia. Louvado seja o santo nome de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo de Nazaré. Amém. Pequeno poder de Deus, diga amém. Pequeno poder de Deus, diga aleluia, amém. Cante comigo assim: Jesus é bom, é bom, é bom, até demais. Ninguém sabe agradecer as obras que ele faz. Jesus é bom, é bom, é bom, até demais. Ninguém sabe agradecer as obras que ele faz. Quem crê em Deus? Amém, Jesus. Pode bater palma para Jesus e
a palavra de Deus. Porque eu tenho que viajar. Amém? Aleluia, já estou, aleluia, com viagem, horário marcado. Aleluia, agora Jesus. Amém? Aleluia, agora Jesus. Então nós vamos lermos a palavra de Deus. Aleluia. E aleluia, agora Jesus, para que a gente não venha perder o trem, né? Todo dia, graças a Deus. Quem crê no poder de Deus, amém? Aleluia, agora Jesus. Aleluias! Aleluia, Jesus! Oh, Espírito Santo! Aleluias! Que é para sempre! Aleluias! Oh, Deus, te adoramos, Senhor! Glória a Deus! Aleluia, Jesus! Salmos, capítulo 23! Aleluia! Amém! Que é o Senhor para sempre nesta batalha! Glória a Deus, aleluia, Jesus. Salmos, capítulo de número 23. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Glória a Jesus, irmão, o melhor. Aleluia, glória a Jesus, abre as suas Bíblias ao livro do profeta Isaías. Capítulo, aleluia, 43. Amém? Todo dia em glória, Jesus. Glória a Deus, Senhor da glória. Bendito seja o Senhor. Glória a Deus, aleluia. Oh, Espírito Santo, aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus, glória a Deus. Glória a Deus, que maravilha, Jesus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Vamos ver. Aleluia, Jesus. Glória a Jesus. Glória a Deus. Quem encontrou, diga amém. Glória a Deus. Ficam sobre os seus pés. Aleluia. Nós damos a palavra de Deus. Amém. Glória a Jesus. Só Deus resgata Israel. Amém. Amém. Sou fiel. Glória a Jesus. Estou bastante rouco, né, meus irmãos? Mas Jesus já nos deu vitória em nome de Jesus. Glória a Jesus, que diz assim: mas agora sim diz o Senhor, que te criou, ó Jacó, e que te formou, ó Israel, não temas, porque, aleluia, és meu. Aleluia, glória a Jesus. Quem não encontrou ainda não? Jesus, tu és maravilhoso. Mas agora, assim diz o Senhor, que te criou, ó Jacó, e que te formou, ó Israel, não temas, porque eu te remi e chamei pelo teu nome. Tu és meu, e quando passar pelas águas, estareis contigo, e quando passarem, aleluia, pelos rios, eles não te submergirão, e quando passarem, aleluia, pelo fogo, não te queimará, e nem a chama arderás em ti, porque eu sou o Senhor, o teu Deus, o Santo de Israel, o teu Salvador. Aleluia, Jesus. Amém? Aleluia. Diga comigo, glória ao Pai. Glória ao Pai. Glória ao Filho. Glória ao Filho. E glória ao Espírito Santo de Deus. Que graças a Deus, que nos demos a vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Se Deus é lá para nós, quem será contra nós? O Senhor é o nosso pastor, em nada nos e nada nos faltará. Amém? Aleluia, igreja do Senhor Jesus, amém? Aleluia, pode assentar. E quando vocês assentar, deixa com as mãos e ouve ao Senhor Jesus chamar. Amém? A
Aleluia, glória a Jesus. Pode fazer palmas e glória a Deus. Aleluia, queridos e amados irmãos. Aleluia, que está a palavra do Senhor, ao nosso Deus. E a palavra de Deus, irmão, nesta noite, ela vinha falar, queridos e amados irmãos, aleluia, glória a Jesus, glória a Deus, sobre, aleluia, o resgate, aleluia, da vida do homem e da vida, meus amados irmãos, aleluia, glória a Deus, da mulher. Irmãos, aleluia, glória a Jesus, não quero eu, aleluia, sair, aleluia, glória a Deus, da mensagem, aleluia, glória a Deus que nós temos, mas a qual, queridos e amados irmãos, eu quero trazer uma aqui, aleluia, glória a Jesus, glória a Deus, dentro da aleluia desta mensagem, aleluia, glória a Deus, aleluia, o que disse, meus amados, o que, queridos irmãos, aleluia, a palavra do Senhor. Irmãos, aleluia, glória a Deus, o homem, a mulher, aleluia, glória a Deus, que procura, aleluia, andar na presença do Senhor, aleluia, glória a Deus, fazermos a vontade, aleluia, do Senhor, ao nosso Deus. Aleluia. Irmão, não precisa você, aleluia, glória a Deus, preocupar, não precisa de você, aleluia, glória a Deus, aleluia, temer, aleluia, glória a Deus, nada, aleluia, glória a Deus, porque Deus é quem? Aleluia, nós servimos, ei, aleluia, promete, aleluia, de ser conosco, ele promete, aleluia, de nos guardar, ele promete de nos livrar, ele promete, aleluia, de ser, aleluia, conosco, ser, aleluia, porque todo ser dentro da igreja, aleluia, em todos os momentos, aleluia, da minha, da sua, aleluia, e da nossa vida, aleluia. Irmãos, aleluia, em meio à condenação, aleluia, para aquele homem, para aquela mulher, aleluia, que está sobre a pessoa, aleluia, do Senhor Jesus, aleluia, nosso Deus, aleluia, lá no livro, aleluia, de Romanos, aleluia, glória a Deus, capítulo 8, aleluia, glória a Deus, versículo, aleluia, primeiro, a palavra de Deus disse, aleluia, glória a Deus, agora, aleluia, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito, porque, aleluia, lei do Espírito de vida em Cristo Jesus, aleluia, nos livrou, aleluia, da lei do pecado, aleluia, e da morte, dizem a palavra, aleluia, do Senhor, ao nosso Deus, amém? Amado e queridos irmãos,
bendito. Quando passares pelo rio, as águas não submergirão sobre ti, e quando passares pelo fogo, não te queimará, e nem a chama arderá sobre ti. Aleluia, glória a Deus, porque eu sou o Senhor teu Deus, o Santo de Israel. Aleluia, o teu Salvador. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, glória a Deus, esta igreja é uma igreja. Aleluia, glória a Deus, vitoriosa. Esta igreja é uma igreja vencedora. Aleluia, glória a Deus, porque queridos e amados irmãos, aleluia, glória a Deus, não somos, aleluia, guiados, aleluia, pelo homem, não somos, aleluia, guiados, aleluia, pela nossa carne, nós somos guiados, aleluia, pelo nosso Deus, somos guiados pelo Espírito do Senhor, aleluia, nosso Deus, aleluia, glória a Jesus, e quando o Senhor, aleluia, nos escolheu, quando o Senhor nos chamou pelo nosso próprio nome, nos escolheu, aleluia, para nós vencer, aleluia, glória a Deus, o mal, para nós vencer os nossos inimigos, para nós vencer os nossos adversários, para nós vencer, aleluia, aqueles, aleluia, glória a Deus, que levanta contra a nossa vida, que levanta contra, aleluia, glória a Deus, aleluia, o povo de Deus, que levanta contra, aleluia, a igreja da Senhora. Deus, queridos e amados irmãos, aleluia, glória a Deus, pode, aleluia, glória a Deus, fica certo, aleluia, a vitória é sua, a vitória é minha, a vitória é nossa, a vitória é, aleluia, glória a Deus, desta igreja, aleluia, glória a Deus, não precisa, aleluia, temer, aleluia, glória a Deus, a luta, não precisa temer a provação, não precisa temer o aleluia o mal, não precisa temer o teu inimigo, não precisa temer o seu adversário, aleluia, glória a Deus, porque poderoso é o Senhor para te defender, para te livrar, aleluia, das garras e da mão, aleluia, do seu inimigo, aleluia, nós temos prova, aleluia, disso, aleluia, quando eles levantou, aleluia, conta Daniel, aleluia, glória a Deus, foi 120, aleluia, presidente, aleluia, glória a Deus ali, aleluia, glória a Deus que estava, aleluia, sobre a corte, sobre, aleluia, o reinado, aleluia, glória a Deus de Dário, aleluia, glória a Deus, Daniel, era o único que estava no meio dele, aleluia, que serviu Deus vivo, que serviu Deus no céu, que serviu Deus da glória, aleluia, Daniel, a três vezes ao dia, ele orava, aleluia, Deus, e aquele povo começou a se preocupar com Daniel, aquele povo começou, aleluia, a preocupar, nós temos que tirar esse Daniel do nosso meio, nós temos que acabar com ele, aleluia, sobre ele, aleluia, que invoca o nome desse Deus aqui nosso meio, e Daniel ganhou a confiança de Dário, Daniel ganhou a confiança, aleluia, do rei, queridos e amados irmãos, e tudo, aleluia, do rei, era Daniel, qualquer, aleluia, coisa, qualquer projeto, aleluia, que o rei ia, aleluia, fazer, criar, aleluia, chamada, aleluia, Daniel, porque, aleluia, o rei, aleluia, descobriu, aleluia, que havia um espírito excelente sobre a vida de Daniel. Louvado seja o nome do Senhor, é o nosso Deus, irmão, porque o diabo, ele fica doido contra a sua vida, porque o diabo quer te parar, porque o diabo quer te devorar, porque o diabo quer te punir vivo, aleluia,
Daniel, aleluia, agora Jesus criou uma lei, um edito entre eles, aleluia, agora Deus a fim de acabar com Daniel, aleluia, o edito lei que eles criaram, aleluia, foi esta, aleluia, espaço de 30 dias qualquer, que fazer essa, aleluia, qualquer, a petição a outro Deus, a outro homem, a não ser o rei, seria lançado dentro da cova, aleluia, dos leões.
Esses 37 anos que eu sirvo o Senhor, eu prego a palavra de Deus. Eu nunca vi um homem levantar contra um servo de Deus que não cai esse poder. Eu nunca vi. Eu nunca vi. Tanto de graças a Deus. Aleluia, glória a Jesus, glória a Deus. Amém? O homem só tem poder contra o servo de Deus. Só tem poder contra a serva do Senhor. Aleluia. Se Deus, se for permissão de Deus. Se não for permissão de Deus, irmão. Aleluia, glória a Jesus. Você pode ter uma certeza. Levanta para cair por terra. Levanta para ser envergonhado. Levanta, aleluia, para ser, aleluia, envergonhado. Em nome do Senhor Jesus, nosso Deus. Clicando no poder de Deus também. Clicando no poder de Deus, aleluia. Louvado seja o santo nome do Senhor. Aleluia, agora é Jesus, o nosso Deus. Irmãos, aleluia, agora é Jesus, não preocupe. Aleluia, não preocupe, Deus é com você. Deus é com a sua família. Deus é com a sua casa. Deus, aleluia, é com os seus. Deus vai defender a causa da sua família. Deus vai libertar seu filho, meu irmão. Deus vai libertar, aleluia, agora é Jesus. Aleluia, agora é Deus, a sua filha. Deus vai libertar o seu neto. Deus vai libertar o seu esposo. Deus vai libertar a sua casa. Porque a sua casa é de Deus, a sua família é de Deus, nós somos Deus, em nome de Jesus Cristo, a vitória nossa, pelo sangue do Cordeiro de Deus, o nosso Pai. Amém? Às vezes você se preocupa por causa da luta, você se preocupa por causa da provação, você se preocupa por causa do desemprego, você se preocupa, aleluia, agora Jesus, por causa, aleluia, agora Jesus, de alguém da sua família que está nas drogas, está no crime, está na cadeia, aleluia, agora Jesus, descansa no Senhor, confia no Senhor, persevera, aleluia, em Deus, e Ele vai te exaltar, Ele vai te honrar, Ele vai te entregar vitória, aleluia, agora Jesus, tudo mundo vai cair por terra, aleluia, agora Deus, a porta que está fechada, ela vai abrir em nome do Senhor Jesus, a prosperidade, o milagre de Deus, aleluia, vai chegar na sua vida, no seu lar, na sua casa, em nome do Senhor Jesus, o seu sonho, Deus vai realizar, vai, amém? Deus vai realizar o seu sonho, Deus vai realizar o sonho da sua família, amém? E eu quero te dizer que os seus projetos, Deus já escreveu e assinou a sua vitória. Em nome de Jesus. Oh, maravilha! Amém? O nosso Deus é também. Amém? Fica no poder de Deus também. Amém. Pode louvar o Senhor Jesus.